tão bonita que você passou. Esse não é batom. É o quê? É o que é? Açaí. Oh, gente. Que menina linda. Tá se esbaldando. Quê? Quantos aninhos você tem? Quantos aninhos? 32 anos. Ah, gente. Hello, povo. Bom dia. Ótima quarta-feira. Tem um tempão que eu tô aqui. Faço stories, apago. Faço e apago. Por quê? Eu tô notando que o meu dente, ele tá separando o de cima, sabe? Eu usei por 3 anos o aparelho fixo. E eu deveria estar usando o móvel por toda a vida. O dentista falou que eu ia teria que usar pro resto da vida o aparelho móvel. Só que eu não acostumava com ele. Ele me dava ânsia quando eu ia conversar. Igual agora, eu tava tentando conversar com vocês e parecia que eu tava chupando cana. E ele parece que vai lá na garganta e me dá ânsia, sabe? Eu fico querendo tirar ele. E aí eu acabei tirando pra fazer os stories pra vocês. Eu tô notando que o meu dente de cima tá separando. Eu uso contenção no de baixo, então a contenção é fixa. Mas deveria estar usando o móvel na parte de cima. E eu já fiz a frenectomia, né? Que eu tinha uma carninha que descia aqui, ó. E eu tirei, tive que... Aí, algum tempo atrás, eu fiz essa cirurgia de frenectomia, que é pra tirar essa... Não sei se é excesso de gengiva que fala, que descia aqui, assim, ó, no meio desse dente aqui, tá vendo? Dá pra perceber agora que ele tá um pouquinho separadinho. Então, eu tenho mais essa tendência ainda a ele ficar separado. E eu não quero voltar a usar o aparelho fixo novamente. Misericórdia, ter que colocar aquilo de novo. É horrível. E eu tava querendo mesmo procurar um profissional que... Não sei se falar, é facetas de resina. Que faz umas correções assim no dente da gente com resina mesmo. Tava querendo procurar. Eu vi até a Paty que eu sigo aqui. A Paty Vida 1. Paty Moreira, eu costumei falar Paty Vida 1, porque o canal dela era assim, agora ela colocou o nome dela, Paty Moreira, ela fez, e ficou muito bom. Vou ver se eu encontro um profissional aqui em Betim. Se eu não encontrar, vou ver se eu acho em BH, pra poder fazer. Aí a gente sempre confia que vai ter energia pra poder ligar o gás, né, ó. Acabou a energia, gente. O pessoal da CEMIG, acho que tá mexendo ali, CEMIG é a companhia de luz aqui de Minas. Tá mexendo ali embaixo, ali, sei lá, acho que tá cortando algumas galhas de árvore. Provavelmente eles desligaram lá. Ai, tem que fazer almoço. Eu almoçando e já pensando assim, nossa, tem que ir lá estender as roupas, porque eu coloquei, era bem cedo, então já deve ter centrifugado, né? As roupas aí, gente. Pura água ainda. A gente só vê o quanto faz falta uma coisa quando você fica sem acesso a ela. A luz acabou, gente. Tô esquecendo dessa luz.